Oi, gente, tudo bem com vocês? Chegamos ao fim do ano de 2020 e esse foi um ano de muito aprendizado para mim. Eu, que sempre acompanhei o Ricardo nas gravações do canal Corbucci Eats, já tinha uma ideia de como funcionava o mundo do YouTube, mas ter o meu canal próprio foi e tem sido uma experiência única. E eu espero que esse canal possa crescer sempre mais e mais, porque eu tenho milhões de ideias para postar aqui para vocês. Então eu queria muito agradecer a você que tá sempre dando uma força pro meu canal, curtindo e comentando os vídeos. Muito obrigada! Bom, antes que eu esqueça, vamos lá para a última palavra do sorteio de lettering. Então se prepara para ser rápido aí no teclado, porque ganha quem for primeiro lá no direct do Instagram Papers and Crafts e me mandar a frase completa, as três palavras que eu passei para vocês, tá? Lembrando que a primeira palavra eu falei lá no vídeo da capa de celular que eu personalizei. A segunda palavra eu vou deixar aqui no e-card pra vocês, que foi no vídeo de Natal da semana passada. E hoje teremos a terceira palavra. E a terceira e última palavra é positiva. A terceira palavra é positiva. Então já corre lá no Instagram Papers and Crafts e me manda um direct com a frase toda. Eu tô super curiosa pra saber quem vai ganhar. Vou deixar você aproveitando o restinho do vídeo, mas não esquece de se inscrever, deixar o joinha e seguir lá nas redes sociais. Que o próximo ano seja repleto de realizações, um ano de muita cura. Beijos e até 2021!